Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Estela, o Moto Clube que se faz presente aqui nessa votação importante do projeto do vereador Zizico que inclui. Uh, o evento no calendário oficial de eventos do município, e que bom que a gente possa estar tá cada vez mais colocando eventos importantes no nosso calendário de eventos, para que Cruz Alta realmente se destaque e leve o nome de Cruz Alta a nível estadual, assim como a nossa cochilha, o carnaval, a tropeada e diversos outros eventos que acontecem no nosso município. Eu gostaria de iniciar a minha fala... Uh, Respeitosamente respondendo ao colega vereador, líder da bancada do PTB, vereador Pimentel, dizendo que não é o PTB, não é o vereador Pimentel que vai dizer. Como a bancada do PSB se comporta nessa casa e de que maneira esse vereador exerce o seu mandato e a sua oposição. Acredito que as nossas críticas sempre são respeitosas, sempre são construtivas, sempre são no sentido de que o prefeito e a administração possam uh, avaliar onde estão os erros, avaliar onde estão os acertos e, dessa forma, corrigir os rumos. E acredito que, se. Uh, estão se sentindo incomodados no outro lado da rua com, com os nossos posicionamentos, é sinal de que estamos fazendo uma boa oposição, companheira Estela e companheiro Zé Roberto. E acho que não tem como comparar os primeiros dois anos do governo Wilson com os primeiros, com os dois, primeiros dois anos do prefeito Juliano. Porque a cidade que o prefeito Wilson recebeu do doutor José era uma cidade que estava arrasada, completamente diferente da cidade que o prefeito. Uh, Juliano recebeu dos oito anos do governo Wilson, e no primeiro ano do mandato do prefeito Wilson, em 2005, em junho de 2005, foi dado 30% de aumento aos professores do Magistério Público do nosso município. Então, o debate é completamente diferente. Quero esclarecer também o que disse o vereador. Olavo aqui sobre os nossos votos nas comissões e que a vereadora Estela já se referiu também, o artigo 43, capítulo 3 do nosso regimento interno, ele diz que a função das comissões é proceder estudos, emitir pareceres especializados e realizar investigações sobre os projetos. Portanto, nós votamos contrário ao, ao projeto nas comissões, pois não tivemos a possibilidade nem de elaborar um estudo, nem de emitir um parecer especializado e muito menos de realizar uma investigação sobre os recursos procedentes para aquele projeto. O Voto em plenário é uma questão de mérito. Votamos no mérito do projeto que achamos importante para os profissionais da educação e vamos continuar procedendo dessa forma porque não concordamos com as urgências e não concordamos com os projetos que vêm em sessão extraordinária nos impossibilitando da capacidade de dialogar e discutir a importância dos projetos para a nossa cidade. Eram 130 uh, uh, educadoras que estavam sendo me mexidos na sua vida funcional e nós não poderíamos ser irresponsáveis. Responsáveis de não discutir e de não dialogar da melhor forma possível. Portanto, não tenho problema nenhum em dizer que votei contrário nas comissões pela forma como o projeto chegou a essa casa. E votei favorável porque acredito que é importante a inclusão das educadoras no plano de carreira do magistério. Mas elas não receberam vantagem nenhuma por isso, apenas foram transformadas de educadora infantil para professoras de educação infantil, mas continuam recebendo o mesmo salário. Com, uh, gostaria também de comunicar aos uh, colegas vereadores, comunicar à comunidade que nos assiste e nos acompanha, que o Partido Socialista Brasileiro realizou no sábado a sua convenção municipal, que movimentou o partido, onde mais de 80 filiados se fizeram aqui presentes nessa Câmara de Vereadores para renovar a direção partidária, para renovar a direção dos seus segmentos sociais, onde a nossa chapa Incluir para Crescer venceu. A eleição do diretório do partido por 45 votos a 21. Um minuto, vereador. Conduzindo o nosso ex-deputado federal, Luiz Noé, à presidência do partido em cruz alta novamente. E agora vamos reestruturar o partido, reconstruir, trazer novas lideranças, fazer com que o partido cada vez cresça mais na nossa cidade para que a gente reafirme as nossas candidaturas: a nossa candidatura a deputado federal, a candidatura do ex-deputado do ex Luiz Noé a deputado estadual, para levarmos o Eduardo Campos ao segundo turno, fortalecermos a nossa aliança que vai levar o Sartori ao governo do estado e dizer que a eleição do Senado, que foi muito comentada aqui, o Senado não é espaço para a aposentadoria de ex-governador, não é espaço para a aposentadoria de ex-comentarista da RBS-TV. O Senado precisa ser renovado, não precisamos de um senador que não pense no seu partido ou que não pense na RBS, precisamos de um senador que una os gaúchos. E esse senador é o Beto Albuquerque, que é a renovação que o Senado precisa. Então, dizer que o PSB uh, sai fortalecido desse Congresso Municipal. E rumo às eleições de 2016 também, porque realmente mudar a cruz alta é o objetivo do PSB para fazer pra mais bem. e para fazer melhor.